Vambora, vai. Essa partida é nossa, foda-se. No segundo andar pra pegar uma arma, velho. Eu vi quatro caras aqui, mano. Pega essa granada aqui. Um, dois, três. Ai. Achou, né? Achou, né? Nuh-uh. Negativo. Not this time. Qual o melhor fuzil, na minha opinião? STG, sem dúvida. Sem dúvida, mano. Parar ali? Ah, quer saber, mano? Um, dois, três... Um, dois, três. Colby! Derrubado. O cara vai rilar, velho. O cara tá de selfie, mano. Really, bro? Really? Sério que você tá de selfie, mano? Meu Deus, cara! Mano, o cara é muito cuzudo, mano. O cara encontrou um selfie. Atira em mim, vai. O cara encontrou um selfie, cara. Meu Deus, mano. Vai ser cuzudo pra lá. Olha o inimigo chegando. De party gostoso, né? Tô sendo caçado ainda, velho. Porra, essa. Acho que essa caçada bugou, viu, gente? É, acabou. Ah, bugou lá. Acabou de zerar e acabou. Pô, ela já era pra ter acabado essa caçada. Certeza que bugou essa caçada. Tá, pegar a caixa? Cara, joga bem, velho. Mas não melhor do que... Na verdade, não é que ele jogou bem, não. Ele vacilou. STGzinha, né, mano? Matei. A FAQ, na época do Black Ops Cold War, você usava ela como sub. Opa! Já vi. Mais ou menos, na verdade, é ali, né? Caralho, de novo esse cara? Isso. Hoje em dia, eu tenho uma opinião diferente de... Eu tenho uma opinião diferente sobre quando a gente fala de meta, né? Antigamente eu falava, ah, queria que todas as armas fossem usáveis, assim. Usáveis é legal, até o termo é bom. Mas eu acho que nem todas as armas têm que ser boas. Boas, assim que eu digo, absurdamente boas. Porque... Eita, cara. Por causa do seguinte fato. Porque senão você tira um pouco da... Sei lá, mano. Cara, aqui perto. Depois continua o raciocínio. Ih, morreu? Caralho, bateu na mesa, ficou puto. Caralho, o cara do nada morreu. Tô com 12k, dá pra fazer um triple vante, hein? Acho que eu vou bater um triple vante, hein? Solicitando reconhecimento. Vante iniciando voo. Preciso de recall na minha posição. Beleza. Vante inimigo ativo. Hoje tem wagers? Não sei, gente. O Paranguinho hoje tá de folga, mas... Sei lá, se rolar um outro player aí que eu conheço e ele quiser jogar, tamo aí. Eu perguntei pro Nano se ele quisia.
Só que o Nano tem uma galerinha que ele joga, né? E ele já é pro player de Wager e tal. Ele já joga há muito tempo, né? Então, sei lá. Não sei se ele vai querer jogar com um mortal como eu, um bosta, né? E esse cara aqui tá sabendo demais, hein? Esse cara aqui tá sabendo demais, hein? Anti-inimigo ativo. O cara tava... Ou ele escutou... Não sei. Olhou pra trás... Iniciando voo. Não, esse cara deve ter... Não é possível que ele me escute dessa distância, né? Ainda mais que o som dos passos é um lixo desse jogo, né? Então... Já me viu. Derrubado. Mur. Ei, Thiago Moraes. Se tu é bosta, imagina nós. Não, eu tô falando no Wade. Eu tô me comparando ao cara, gente. E não a vocês, tá ligado? Eu não tenho como me comparar a um jogador casual, mano. Tá ligado? Um jogador que joga poucos dias ou nem joga, tá ligado? Não tem como. Tô me comparando a um cara que, sei lá, joga bem, mano. O cara já foi, sei lá, quantas vezes MVP dos campeonatos privados aí. O cara é pica, né, mano? O cara é brabo. A verdade é essa. O cara é brabo. Tem que respeitar. You gotta respect that. Eu não sei se é o ser humano ou se é a gente que é BR. A gente que é BR não tem sangue de barata, né, mano? Mas fica puto quando a gente vê umas paradas injustas, né, velho? Rolou uma treta, acho que foi ontem, né? Depois da transmissão da Imperial ter passado de fase, né? Passado pro Legends. E aí teve um... Não vou nem falar o nome da pessoa que não merece. Mas a galerinha que é do cenário vai entender. O cara ficou falando merda lá, falando que o Fallen é o jogador, o AWP mais overrated do cenário. E falou e comparou ele ao Zidane. É bizarro, mano. Eu fico... Por isso que eu falo, mano. Tanto que... Assim, não vou generalizar todo mundo, tá ligado? Não gosto de generalizar todo mundo, mas... O que tem de gringo que não suporta a gente BR ganhando os caras, não tá no gibi, mano. Muito gringo, cara. É muito gringo. Não são todos, mas muitos gringos morrem de ódio da gente, mano. Tá ligado? Da gente ganhar os campeonatos, de passar de fase, de derrubar um time deles. Os caras morrem de ódio, mano. Eu vi. Ah, o Simplesão... É porque o Simplesão é igual a nós, né, mano? Simplesão é da Ucrânia, né, velho? Tipo... Assim, com todo respeito ao Simplesão... Né? Ele tá ali na parte da Rússia, da Ucrânia ali. Beleza que a Ucrânia é, sei lá, é bem menor do que o Brasil, né? Mas, de certa forma, é parecido com o Brasil ali, né? É um povo muito quente, né? É um pensamento diferente, né? Mas vou te contar, viu? Os caras é foda, mano. Ué, ainda bem que ele tá show, né, mano? Bem, mereceu, cara, mereceu. Esse cara tinha que se tornar irrelevante, mano. A questão é que a gente... É aquele negócio, né? Esse cara fala, ah, não pode dar atenção. Que nem eu tô, de certa forma, dando um pouco agora, né? Mas, cara, a gente não tem sangue de barata, cara. É esse que é o problema, mano. A gente não consegue ver um bagulho desse e ficar calado, sabe? É o que o cara fez, né? O Simple ficou puto na hora, né? E mandou o cara ter a merda, né? E o cara ainda respondeu, né? É engraçado. O cara respondeu, aí ele respondeu de volta, né? E bloqueou ele depois. Meu Deus, mano. Esse cara é um merda mesmo, velho. Aí tem uns caras que não merecem fama, não, velho. Ele é um cara? Não. Ah, o Fallen é foda e já era, meu querido. É que é aquilo que o Gaules falou e eu concordo com ele. Eles nunca vão entender. Entendeu? Os caras que falam aí um negócio desse, ele nunca vai entender. Nunca vai entender. Já está vindo. Nova zona segura destacada.
O simplesão entende. Ele sabe o que que é. Mas a galera, a maioria desses caras que critica, nunca vão entender, nunca. Eles nunca vão entender por que que o Gaulês tem mais view do que uma stream oficial em inglês. E a stream oficial, eu digo, a stream americana, né? A stream em inglês, né? Uma stream BR que tem mais view do que uma stream em inglês, né? Eles nunca vão entender, cara. Nunca. Eles sempre vão olhar assim... Por quê, né? Por que que os caras é desse jeito, né? Nunca vão entender, cara. Nunca. Isso aí é um... É um ponto positivo pra gente BR, cara. É uma parada... De verdade, é uma parada pra se orgulhar mesmo. A gente é foda. Caralho, não! Caralho, que susto, mano. Meu Deus, o cara se escondendo aqui. Jogo de terror do caralho. O cara tossindo aqui na minha direita. Eu contra um. Aqui entra. Cara, não vou mentir que eu tô meio perdido nessa partida. Eu não sei onde tá os caras, velho. Eu só vi esses da direita porque eu escutei, né? Mas... Tô de restock. Bom saber. Agora, pô, eu falei que os caras podem estar em qualquer lugar, né, mano? Pode estar ali deitado. Ele tá safe? Tá. Tô indo. Deixa pra lá. E o cara pode estar atrás de mim. Nossa, fechar aqui é muito ruim, cara. Muita moita, muito... Muito bunker, velho. Muito buraquinho, muito pixel, velho. Muitos pixels pra olhar. Deixa eu ver se o cara não tá ali. Se eu não tiver ali, eu vou começar a olhar, dar uma olhada nas costas. Opa, já vi. Ele tá aqui, ó. Já vi. Tá aqui. Eu vou atacar ele, ele tá pra lá. Já vi. Meu Deus! Vocês conseguiram! Vocês viram isso? Meu Deus! Meu Deus! Mano, caguei muito, meu Deus! Caralho, o cara jogou muito, velho. Mano... E aí, mano? Salve, beijo. Bem, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o likezão no vídeo, se inscreve no canal pra você não perder os próximos vídeos e também ativa o sininho até o talo pra você receber a notificação assim que sair o vídeo no canal. E uma coisa muito importante, o Monstrão trocou de plataforma de streaming, então pra muita gente que talvez não esteja sabendo, estou fazendo live no Facebook, então é fb.gg/stolenbr, beleza? Beijo do Monstro e fui!